Bom, rapaziada, começando outro videozão, hein, da Golim no Som. Hoje nós vai fazer um projetinho lá do Santana, lá. Terceira parte do Santana, mais uma etapa, né? Mais um capítulo da novela. Aí, vou estar fazendo a caixinha. Tá dando uma mexida. Aí, rapaziada, Santanão. Aí o jeito que tá crítica a situação. Essa corneteira, uma caixinha ali com médiozinho. Aí vou dar uma arrumada nisso tudo, né? Ó, a caixa tá lá atrás, ó. Aí eu vou estar fazendo a caixinha pra caber os dois alto-falantes lá no final, lá no fundo. Frontal, né? Virar pra cá. Aí, rapaziada, eu já comecei dando também na caixinha aqui. Já fiz ela. Vou passar uma massinha e daí vou pintar ela já. Daí eu já mostro. Aí como é que ela ficou aí, ó. Já terminei ela, passei a tinta. Aí já vão instalar lá pra nós já ver tocando. A gente tinha um galão e eu coloquei os alto-falantes. Aí, rapaziada, dos alto-falantinhos. Dois alto-falantinhos de 12 da Ino. Ino, os alto-falantinhos que toca. Mentira! Aí, rapaziada, já coloquei a caixa ali no carro. Como é que ficou? Ficou top. Agora só vamos dar um jeito de arrumar essa corneteira.